Vamos para outra notícia. Policiais federais e agentes da Coordenadoria de Recursos Especiais percorreram o complexo de favela Jacarí, na zona norte do Rio. Houve uma intensa troca de tiros. 5 bandidos morreram durante os confrontos. É o que você vai ver agora na reportagem exclusiva do Jackson Silva e do cinegrafista Pedro Mota. A entrada da polícia é marcada por tiros. Homens da CORE, policiais federais, procuram por traficantes. Um dos alvos é o líder do bando. Enquanto homens da CORE ocupam becos e vielas com os fuzis posicionados, agentes da Polícia Federal tentam cumprir os mandados de prisão. Os policiais tentam localizar uma casa usada como esconderijo dos traficantes. O confronto acontece a poucos metros da Avenida Brasil, uma das vias expressas mais importantes do Rio. A gente observa que lá na frente os agentes ocupam a entrada da favela, enquanto aqui do outro lado os policiais tentam avançar à procura dos traficantes e enfrentam a resistência dos bandidos. Os policiais também fazem buscas neste outro ponto. Aqui eles tentam localizar o traficante conhecido como Lula. De acordo com os agentes, há vários traficantes mais à frente com os fuzis posicionados para atirar contra o veículo blindado. Aqui na rua Guaiaba a situação foi ainda pior. 5 traficantes atiraram contra os policiais da CORE e houve mais um intenso confronto. Os suspeitos foram baleados nesta viela e não resistiram aos ferimentos. A gente acompanha nesse momento os agentes fazendo perícia no local e recolhendo cápsulas dos confrontos que aconteceram aqui. Entre os 5 mortos estaria um dos chefes do tráfico da favela Jacarí. Com eles foram apreendidos um fuzil, pistolas e uma granada. 3 homens foram presos. A polícia investiga se eles têm participação com o tráfico da região. Essa favela é conhecida por ser muito violenta. Existem muitos criminosos armados lá e os confrontos são comuns. Inclusive por isso que foi necessário o apoio da CORE para que fosse realizada essa operação da Polícia Federal. Só para esclarecer, coloca para mim as imagens enquanto eu falo aqui para a gente mostrar. Só para esclarecer, a Polícia Federal estava atrás do traficante, seria chefe aí de Jacarí, conhecido como Lula. Não é o Lula ex-presidente da República, não, tá? Só para esclarecer, não encontrou. 5 foram mortos nessa incursão policial aí, que começou numa intensa troca de tiros, não é, doutor Marcelo? Aí, sim. Logo na entrada, era algo corriqueiro também que houvesse um confronto aí na abertura dessa operação, no início, sim, da operação. Jacarí, Pedreira, aquela área toda de Costa Barros, é uma área de ponto de distribuição de drogas. Então ali o tráfico é fortemente armado. Além do tráfico de drogas, esses criminosos, que essa associação criminosa que usa o tráfico de drogas, também comete outros crimes na região. Ali é uma das maiores áreas de roubo de carga, também área de roubo de veículos. Então, assim, essa operação é importante justamente com isso, para tentar, no momento que você faz uma operação dessa forma, você também diminui os outros crimes que orbitam essa criminalidade da área. Olha a quantidade de arma ali. E o horário para a operação foi antes da abertura das escolas, por volta de 6:30 da manhã. É um horário próprio para entrar na favela? Sim. Toda operação policial, você tem que sempre pensar no risco potencial aos moradores, que não tem nada a ver com a criminalidade e podem ser vítima, como aconteceu em Magé, de uma bala perdida. Então você tenta o máximo possível de diminuir essa chance de risco. E uma das formas é justamente evitando horário de escola, de entrada e saída de escola, horário de fim de expediente também, 6 horas da tarde, porque tem uma movimentação de pessoas muito grande e a chance dessas pessoas acabarem feridas é muito alta. Então o horário realmente foi o horário correto para fazer essa operação, justamente visando minimizar os riscos de um possível dano colateral, que, como foi visto, poderia ter acontecido num outro horário, que foi uma intensa troca de tiro. E tem essa troca de tiros toda porque entra arma na favela. A gente viu a quantidade de armas de grosso calibre, isso já é para a população um terror enorme. E quando entra a CORE lá, evidentemente que eles vão também tentar balear algum policial. Dessa vez, ainda bem, foram 5 traficantes, essa informação que nós temos, nenhum inocente. Olha a quantidade, os pentes ali de fuzil e a polícia chegando na favela. Como é que entra tudo isso, doutor Marcelo? Essa será feita agora uma investigação. É possível que haja ainda mais feridos no local, segundo informações. E será feita também uma investigação para saber
A causa da morte, a origem dessas armas. Isso, a origem das armas serão investigadas e também até o próprio homicídio provocado pela intervenção policial também será investigado. Isso também faz parte de uma rotina, de um protocolo de atuação, de investigação, que obviamente vai ser seguido, tanto pela parte da Polícia Federal como pela parte da Polícia Civil. Que hoje não se usa mais o auto de resistência, justamente a Delegacia de Homicídios que vai fazer esse trabalho para apurar se houve uma situação de fato de conflito.